Olá pessoal, sejam bem-vindos à nossa disciplina de Gestão Ambiental e Sustentabilidade. Eu sou o professor Fernando Zatti Arduzin e, juntamente com o professor Márcio Alexandre Fassini, nós vamos conduzir essa disciplina com vocês. O objetivo geral da disciplina, então, e a maneira como ela está estruturada, eu gostaria de passar algumas coisas para vocês. Bom, como objetivos nós temos fazer com que os acadêmicos tenham acesso aos principais conceitos acerca da gestão ambiental e da sustentabilidade e a sua aplicação, mantendo tal discussão associada às questões pertinentes ao dia a dia da administração pública. A partir da disciplina, espera-se que vocês dominem o conhecimento básico para que seja possível identificar e analisar os problemas socioambientais, bem como encontrar a forma de buscar possíveis alternativas para superá-los. Então, o método de estudos, né? Nós recomendamos que leiam o livro-texto. Na realidade, é essencial que haja uma leitura desse material. Também a discussão do conteúdo através dos fóruns, das mensagens, né? Promover um amplo debate. Resolução das atividades propostas, vocês vão observar que no livro-texto tem a final de cada unidade algumas atividades para serem desenvolvidas. E isso tudo para buscar o máximo do aproveitamento dentre os acadêmicos. Modo de avaliação, então, são esses questionários propostos a cada módulo e uma avaliação final da disciplina, certo? Então, agradeço a atenção e tenham todos um ótimo estudo. Música.